pessoal, tudo bom? Meu nome é Jamile Jambeiro, sou advogada no Brasil e em Portugal. Nesse vídeo de hoje, eu vou dar continuidade a uma série de vídeos de conteúdos falando sobre o direito do arrendamento, mas hoje eu vou falar especificadamente sobre os prazos. Bem, se vocês tiverem dúvida o que é denúncia, o que é oposição à reclamação, o que é resolução, assiste o meu primeiro vídeo que eu explico somente essas modalidades. E me acompanhe nesse vídeo se quiser saber os prazos. Antes de tudo, eu vou convidar você a se inscrever no meu canal, ativar as notificações e também me acompanhar nas redes sociais, o Instagram em especial, Advocacia de Imigração. Bem, gente, dando continuidade a esse assunto, eu vou falar sobre os prazos, tanto para o senhorio quanto para você, arrendatário, no caso de se opor à renovação do contrato ou denunciar o contrato. Falando em especial dos contratos que têm prazo determinado, tá? Então, no caso do senhorio, que tem sempre justificar, eu vou relembrar esse ponto que eu falei no outro vídeo. O senhorio vai depender do prazo que ficou estipulado nesse contrato ou que está vigorando. Se for um contrato que tem um prazo que se vigora igual ou superior a 6 anos, ele tem um dever de comunicação à oposição, né, à renovação e desejar efetivamente a devolução desse contrato de 240 dias de antecedência, tá? Se o contrato, né, fixado, tem aí um prazo superior a 1 ano e inferior a 6 anos, o senhorio tem que cumprir um prazo de 120 dias de comunicação. Se, no caso, esse contrato ele vigora for igual ou superior efetivamente a 6 meses e inferior a 1 ano, né, ou seja, pode ser até 1 ano e não tem efetivamente aí um período maior, ou então 8 meses, por exemplo, tem que cumprir aí um prazo de 60 dias. Mas, Jamile, o senhorio fez um contrato somente de 4 meses. Como é que a gente faz efetivamente, então, a oposição à renovação? Nesse caso, o senhorio tem que fazer a comunicação, pelo menos, referente a 1/3 desse tempo cumprido, né? Desse tempo definido, quer dizer, no contrato. No caso do arrendatário. No caso do arrendatário, dentro de contrato de arrendamento em tempo certo, né, no tempo determinado, a gente tem aí o prazo de 120 dias se esse contrato foi estipulado um prazo igual ou superior a 6 anos. Temos um prazo de 90 dias se o contrato foi estipulado num prazo superior a 1 ano e inferior a 6 anos. Se o contrato foi estipulado com um tempo superior a 6 meses e inferior a 1 ano, tem um prazo a ser cumprido de 60 dias. E, igualmente, o do senhorio, o arrendatário, no caso, querer se opor à renovação de um contrato que tem um prazo inferior a 6 meses ou até 6 meses, consequentemente, tem que cumprir pelo menos 1/3 desse prazo, tá? Com antecedência. Agora, denúncia de contrato, tá? O arrendatário, ele tem dois prazozinhos diferentes, tá? No caso, o arrendatário querendo denunciar o contrato que tem um período igual ou superior a 1 ano, aí ele tem que fazer com 120 dias de antecedência. Agora, se o contrato efetivamente for inferior a 1 ano, né, inferior a 1 ano, seja 6 meses, 7 meses, enfim, ele tem um cumprimento aí, uma necessidade de cumprir 60 dias. Então, assim, eu tô falando aqui somente os prazos do arrendatário, do senhorio, dentro de um contrato determinado de arrendamento, habitacional, tá? Que não é comercial, é habitacional. E são regras que devem ser definidas. Se elas não forem cumpridas, quer dizer, se elas não forem cumpridas, houver a inobservância desses prazos, o que acontece nessa situação? O senhorio ou o arrendatário pode cobrar, né, vamos dizer assim, uma indenização, por vezes já está definido no próprio contrato do arrendamento. Quando não fica definido, vai ter que convencionar, vai ter que chegar a um acordo, tá? Mas, por regra, como é que se funciona? Geralmente vai
ter que ser indenizado os valores aí das rendas do prazo não cumprido. Então, se você não cumpriu, por exemplo, você quer sair agora, não quer cumprir prazo nenhum, seu prazo é 60 dias, você vai ter que pagar duas rendas. Ou se você já tem o calção na mão do senhorio, por vezes o senhorio vai devolver talvez o resto e vai ficar com o valor de duas rendas. É bem complicado isso e vice-versa, tá? O senhorio também, por vezes, vai ter o dever também de indenizar. Enfim, é um universo de coisas para falar sobre o direito do arrendamento, mas é necessário vocês saberem as formalidades, os prazos, para que efetivamente vocês evitem esses custos e também essa dor de cabeça, tá? Jamile, se eu não cumprir o prazo, tá? Existe alguma forma que eu não tenha que indenizar? Bem, o Código Civil, tá? No artigo 1098, no ponto 6, fala expressamente que tão somente não tenha, vamos dizer assim, a necessidade, entre aspas, né? Mas pronto, é justificável o não cumprimento desse prazo nos casos efetivamente em que as pessoas têm aí um desemprego involuntário, ou seja, não foi aquela pessoa que pediu demissão, mas foi demitida. Incapacidade permanente para o trabalho ou morte do arrendatário ou de pessoa com que este viva em economia comum há mais de um ano. Então, assim, é a única hipótese aqui, tá, dentro do Código Civil que resguarda, no caso do arrendatário, não ter que indenizar, no caso senhorio, em caso de inobservância dos prazos definidos, tá? Bem, gente, é isso. Espero ter esclarecido mais um ponto importante em relação a contratos de arrendamento em Portugal, tá? Mas é sempre interessante vocês contactar um advogado, ler, né, ver realmente dentro do caso específico o contrato de vocês, tá bom? Obrigada mais uma vez pela atenção e não esquece de me acompanhar nas redes sociais.